Pronta, Luz? Já. O que que vai sair hoje, né? Hoje vai sair um sal temperado. Sal temperado? É aquele sal com ervas que você me deu, é isso? Isso, e que o povo é tudo louco pra querer saber. Tem no meu canal, meu povo fala, Luz, eu não acho, porque tá velho o vídeo, faz outro. Então agora não, mas eu já vi uns falar assim, faz de novo com o Chico mesmo, porque sai diferente, ah, né? É verdade. Porque tem palpite meu, lógico. É, porque você xereta, enxerido, né? Nossa, mas é tudo isso de erva? E mais um pouco. Você vai explicar o que eu é. Eu uso tudo isso, né? Ah. Porque eu tenho ervas secas. Mas você pode fazer só com casca de cebola e alho, que fica perfeito. Mas eu já gosto de usar mais coisas, porque ele fica mais temperado. Mais gostoso ainda. Todo mundo que come esse sal, e a comida que é feita com esse sal... É gostosa. Pergunta o que tem na comida. Aliás, se você... Que sabor que é esse sazon, eles perguntam, né? É. Aliás, Chico, se você fizer uma comida temperada com esse sal, você não precisa nem temperar ela. É verdade. Porque já tem tudo Aqui tem alho e cebola que eu vou guardando e vou torrando. Então, mostra como é que você torra. Você torra no forno, né? Torro. Tá lá o negócio? Tem aqui um pouco ainda. Você pôs hoje, né? Eu pus hoje alguma coisa. Aqui, ó. Vai ficando no forno aí. É, ó. Aí ele fica crocante. Fica seco, você pode ir guardando em potes. Isso aqui eu já vou usar porque já tá seco. E aí você vai guardando em potes e aí quando você for fazer o sal, você já usa. Uhum. Tá tudo sem pode criança. Às vezes tem umas cascas que a gente não... Né, quer dizer, como fala? Um miolo que dá pra pôr também, né? Se tiver bem seco, que nem esse miolo aqui, ó, ele não tá seco. Você vê que ele não tá crocante. Ah, então não dá. Esse não dá porque ele não vai bater. Tem que tá bem sequinho. É, então tem assim, que... Assim, ó. Tem que tá... Tem que selecionar, barulho, né? Todos tem que estar assim. Crocante. Legal. Crocante. Bom, então essa aqui não vai ficar ainda, né? Não vai botar. Ou você faz seleção, né? É, ou eu faço seleção. Eu vou usar também um pouquinho de cravo em pó. Vou usar caroço de abacate. O pó do caroço de abacate, aliás, eu vou fazer mais hoje também. Urucum. Vou usar, não é urucum, isso aqui é páprica picante. Uh-huh. Que eu vou pôr um pouquinho, que dá uma Só cor. Só que esse aí é comprado, né, fia? Sim. É. Esse daqui é pimenta rosa, uhum. Que eu vou pôr um pouquinho. Isso é uma aroeira pimenteira, né? Que eles falam isso aí. Aqui eu tenho louro, tem espinheira santa, tem alecrim, tem tansagem. É? Tem. Tem erva baleeira, tem... Deixa eu ver o que mais. Você sabe que erva de Santa Maria é legal também? Tem também erva de Santa Maria. É. Tem. Tem lugar que usa isso de tempero. Sim, tem. Tem muitas ervas aqui, ó. Ah, tem manjericão seco, tá tudo picadinho. Manjericão seco não perde o cheiro? Não. Alecrim também, você falou? Não. Olha que cheiro que tá isso daqui, sente isso. Tá com cheiro de loja de produtos naturais. É, porque tá tudo misturado, né? E só que tem que ter, tá seco, porque senão pode embolorar. Sim. Esse daqui é... Esqueci agora. Deixa eu ver. Deixa eu ver se enxerga. Aqui mesmo? Não sei. Não lembro, mas eu fui colocando tudo aqui. Também não sei. Bom então, mas não é veneno. Não é. É um chá. É uma erva medicinal. A maioria é erva medicinal. Sabe o que parece isso aqui? É ora-pro-nobis. Pode ser ora-pro-nobis. É, tem cara de ora-pro-nobis. É. Como o meu liquidificador é fraco, então eu faço metade do pacote e depois outra metade. Tá. Então eu coloco primeiro o sal, porque daí ele vai puxando já as coisas de cima. Aí coloco ele e depois eu coloco as folhas. E aí eu vou bater e vou colocando... As de cebola. Ah, e alho aqui. Não pode pôr também? Não, aqui tem um monte, Chico. Aí... Ah, você falou alho, eu que não prestei atenção. Ó, cebola e alho. Tá. Aqui as propriedades estão na casca, né? As vitaminas, tá tudo na casca. Quem come, quem faz comida com esse sal aqui, não faz mais com outro. Por que eu faço com sal grosso? Porque o sal grosso, o iodo dele é natural, ele não é acrescentado o iodo. Ele já vem com o próprio iodo dele. Ele também tem 30% de sódio e ele também tem alguns nutrientes, como magnésio, cálcio. Ele tem também aquilo que a banana tem. Potássio. Potássio. É.
Então ele tem também alguns nutrientes, o sal grosso. Depois, porque ele é tirado já, né, Chico? Tá, e não é Cisne, refinado, né? Patrocina eu! Olha lá, ó! Eu uso esse que eu gosto. Elas assistem os vídeos, né? Assiste! Você viu que foi royal. As duas são Lusite. Elas, quem que elas são? Explica pra nós. Elas são duas... duas admiradoras. Primeira, uma das primeiras fãs. Admiradora. Agora estão viciadas aqui. E né? As duas vieram na vivência que a gente fez. É. E depois disso a gente nunca mais se separou. E hoje elas alugaram a casinha. Elas sempre vêm as duas junto. A Mara, inclusive, é madrinha do Richard lá em Jaú. Em Brotas, que o Richard tá lá. Ela que cuida do Richard pra mim, que ajuda, né? E a Mara é essa anja aí que tá aqui sempre enchendo meu saco. Bom, agora vamos ver a versão delas. Cléo, fala aí. Por que que você tá aqui? Ah, porque as montanhas... É aquela frase que tá no Airbnb. É. Então, por causa de você. Ah, foi por causa de mim? Foi. Ah, olha só. O que assim, é? Você vem pegar energia aqui? O que que é? Eu acho que é sim. É papo, é troca Não, de... Não, é tudo. É tudo junto. É tudo junto. A comida. Ai, ó, tava uma delícia, viu? Foi seu tempero. Não, o tempero é dela. Não, mas você Não, que, você fez. Que Não, misturou. É, então, misturou. É alquimia de comunitária. Foi sua. Comunitária. Foi sua e tá. Tava uma bom? Delícia. Maravilhoso. Legal. Uma faça delícia. Na sua casa, você vai. É, eu faço. Pois é, diz que você vai cozinhar aqui esses dias que vai ficar aqui. Vou cozinhar sábado, com certeza. Com certeza, tá legal. A gente vai cozinhar, né? É a minha assistente. Ah, ela é assistente? É. Ela. Não, só falaram de você. Ela é assistente. Eu sou só assistente. É assistente da pia. Legal. E Mara, você, por que vem aqui, Mara? É a mesma história dela, não? É. É assim, eu acho que quem vem uma vez, né, sempre vai querer voltar aqui. É um lugar assim... É perigoso, então. É. É mais ou menos isso. Mas é um lugar assim muito, muito acolhedor, né? Eu vim na primeira vivência. E depois disso, sempre que eu tenho oportunidade, eu venho aqui. A Luz falou que nas vocês tiram férias, vocês vêm pra cá. É. Legal. Sempre que posso, sempre que eu tenho oportunidade, eu venho e continuarei vindo, com certeza. Beleza. E você quer até comprar um lugar aqui, né? É sonho, por enquanto. É sonho, é. Então tá bom, legal. Isso tá nos planos. Tá nos planos, já vou pro universo aí. É. Legal, Mara, obrigado. Detalhes, elas conhecem a Raquel. E gostam da Raquel do mesmo jeito. Gente, eu não sei quem é a Raquel. Como assim? Você não vocês sabe? Vocês ficam falando essa Raquel toda se hora. Se vocês assistissem é o nosso vídeo, sabia, né, Corco? Com certeza. Mas não dá tempo de eu ver tudo, filha. É. Eu tenho que ver tudo. O povo fala que eu sou duas pessoas. Você lembra da novela Tonho da Lua? Então, Mulheres de Areia, que tinha o Tonho da Lua. Eu não é aquela primeira com a Eva Vilma? Não, com a Glória Pires. Ah. Mulheres de Areia, primeiro, Mulheres foi no Canal 4, sim, com a Eva Vilma. É, mas eu assisti. Vocês estão vendo a versão global já, né? Não, porque eu não lembro da Eva Vilma. Você é novinha ainda. Eu lembro da segunda. E aí eles falam que eu tenho a Ruth Raquel é a e ruim. A Raquel. É. E a Ruth é a boazinha. É. Eles falam que eu tenho as duas. Que tá. Quando eu tô nervosa, eu sou a Raquel. Quando eu tô calma, eu sou a Ruthinha. E elas conhecem a Raquel e mesmo assim vem, né, Cor? É. Como é o ditado? Abstrai e finge demência. Só pegue aquilo que é bom. Os outros se abstraem e finge bom, demência. Bom, mas o bom deve ser muito bom, né? Se já era bom, agora então ó, ficou melhor ainda. Com esse fofinho aqui. Com o Fred, né? Com esse fofinho. Ah, não, com o Jerry. Esses nomes em inglês é bagunçado mesmo. Não, barulho. Não é inglês, é o nome dos meus amigos. Ah, é? Mas virou em inglês, Jerry. É, porque um chama Jefferson e outro Ricardo, então deu Jerry. Ah, ó. Até com sotaque, né? Jerry. Vamos falar Jerry. Jerry. Mas Jerry é sotaque de socorro. Jerry. Tom e Jerry. É, eles entendem melhor. Ok, barulho. Continuamos. Barulho. Agora temos que pagar, Chico. Tá vendo? Por isso que eu não faço isso.
Puta merda, e agora? E agora? Não tem embaixo, outro? Embaixo, esse tem. Aqui eu já roubei da casa de baixo. Porque o meu quebrou. Ai, mas gente, é muito ruim. Por isso ruim, que eu não queria fazer, caraca, lá. Que merda. Quebrou aqui embaixo. Mas daí troca. Será que troca? Troca, troca, vai. Troca, troca. Mas não vai ter mais receita. Ai, corpo. Ai. Gente, ai, tava dando tão certinho, eu faço, né, isso. Às vezes parpite, mas não funciona. Ué, eu faço isso. Você não tem outro liquidificador? Não, não vai girar, você, né? Você não tem mixer? Não. Continuando. Continuando a receita, não, mas eu tenho que pedir, entende? É, continuando a receita, porque o Chico foi cagada. Aí ele começou a filmar e precisou parar aí na cidade buscar, porque ele quebrou. É, então, eu garanto pra vocês, foi a primeira vez que aconteceu na minha vida um acidente desse, nunca aconteceu. Então, eu me senti responsável, né? Apesar que tava na mão da Cléo, mas eu que dei ideia, né? Então, eu passei o dia inteiro ontem em socorro pra comprar esse negócio esse aqui. Esse pote aqui, porque assim, estourou tudo aqui embaixo. Estourou aqui embaixo. Então, não façam isso. É, não façam isso, principalmente se você for criança. Não vai seguir o Chico Abelho, porque ele não é bom exemplo. Eu não canso de avisar vocês disso, gente. Não sigam o que eu faço. Então, só olha e dê risada, mais nada. Então, esse salto tem duas etapas. A primeira tem dois looks. E agora a segunda. É. Então, desculpa aí, gente. Nós vamos continuar agora. No dia, dois dias depois, né? Dois dias depois. Dois dias depois. Eu aproveitei e coloquei no forno mais um pouquinho para ficar mais crocante e acabei esquecendo. Me deu uma torradinha, mas não tem problema. Eu não lembro se a gente falou todos os ingredientes que vai. Já falou? Falou tudo já. Eu só esqueci de acrescentar a lavanda, que eu também peguei. Ah, você usa seco lavanda? Aqui, ah, esse aí? É, Chico, eu uso tudo. Sem os galinhos, né? É, tem só que tirar os galhos, é, porque os galhos não batem. Eu uso tudo quanto é tempero seco. Agora eu vou pôr aqui, eu vou pôr metade só. E vou pôr agora, vou pôr o sal por cima, gente. Tanto faz, sal por baixo, sal por cima. Vai dar certo do mesmo jeito. Vai bater do mesmo jeito, né? Vai. Então agora vai ter um sonzinho aí. Agora dá uma mexida. Já tá quase desfazendo tudo, ó. Então, você falou que faz um quilo de cada vez. Sempre eu faço um quilo de cada vez. É, mas aí as medidas, a pessoa vai ficar... A pessoa escolhe. É. A pessoa escolhe como que ela quer... Muita erva, pouca erva, tanto faz, né? É, a pessoa escolhe como que ela quer o sal dela. Mas quanto mais erva colocar, mais gostoso esse sal vai ficar. Menos sal você precisa usar, né? Exatamente, porque a comida já tá bem temperada e muito saborosa. Acho que tem muita erva para pouco sal. Eu vou pôr mais um pouquinho de sal. Tem mais sal? Olha o cheiro que tá, tem. Não deixa faltar sal grosso. Não tá cheirando bom? Acho que tá bater. Fedendo aqui já. Deixa batendo aqui, você olha aí. Já tá lindo, Chico. Já tá com cara de que tá bom? Aqui. Ó, que... É, já tá um pozinho ele bem vira fino, um né? Pó, ó. Sal em pó. É. Olha. Sal em pó. Olha isso, bateu tudo. Pode ser que fique algum pedacinho de cebola, de alho, eu não me tudo importo. Bem, né? Isso daqui eu tinha por batido... que você vai misturar? Bate não, porque... separado agora. Não, isso aqui já tá batido. Ah, tá. Você vai deixar, você não vai bater ele mais. Só tem cebola e alho, ele não tem as outras ervas. Agora eu vou bater só um pouquinho do sal grosso. Você acha que tem muita erva? É, eu acho que tá com muita erva, então eu vou bater mais um pouquinho. Não teria problema nenhum de usar desse jeito. Não. É só que você quer que renda. Eu quero que renda, porque a gente usa muito. Ah, tá certo. Eu sei, porque você vai fazer uma doação pra alguém, né? Vou. Olha pra mim que eu olho pra ele. Gente, ó, eu gosto de dar oportunidade pras pessoas. Então eu dei oportunidade pro Sal Cisne ontem e hoje vou dar pro Globo. Ah. Patrocina mais aí, Sal Globo. Você gosta de dar oportunidade, né? É, mas ninguém nem liga pra mim, ninguém não quer patrocinar. Luz eu. Global. Agora é só sal, só então. Só sal. E é mais fácil. Esse motor não deve funcionar assim nessa velocidade. Isso que queima ele. É, por isso que eu gosto de liquidificador 220. Se vocês aí, gente... Nossa, tudo isso, tchau. É.
Se vocês aí não quer fazer sal temperado, usa sal grosso na comida, só bater, ó. Ele e por que você prefere sal grosso? Porque ele é mais saudável, ele não passa pelo processo de refinação e não tem química. Igual, por exemplo, o sal refinado, ele é acrescentado um iodo. Esse daqui já vem com o iodo dele mesmo. Antigamente, Chico, a gente comia sal de boi. O pai comprava sapo para dar para os boi e era isso que a gente comia também. Aí tem gente que fala, ah, mas não tem os nutrientes, tipo iodo, essas coisas. Mas, meu, eu comi esse sal metade da minha vida. E ó aqui, tô aqui, maravilhosamente linda. Não aconteceu nada, tá tudo bem. Ó como ele ficou bem temperado. Isso aqui é uma ótima fonte de renda, viu, Chico? As pessoas é mesmo, que querem ganhar um dinheiro, ela pode vender sal temperado, porque com certeza... Para as pessoas que eu já dei esse sal e para as pessoas que já aprenderam e já fizeram esse sal, eles falam que não conseguem mais usar outro. Porque dá outro sabor na comida. É impressionante. Aí, quanto que usa? Mais ou menos. Esse, você usa um pouco menos, porque esse sal, ele é um pouco mais forte. Então, você vai usando e vai experimentando. É, vai testando, né? É, vai testando. Aí, porque tem gente que gosta de mais salgado, de mais doce, não. Sal. Escuta, dá pra fazer tipo assim, um mais com mais alho, com mais orégano, com mais sálvia. Dá pra fazer só com sal, só com alho, só com a casca, não precisa nem usar o alho. Dá pra fazer só com cebola ou só com ervas, dá pra fazer do jeito que quiser. Preferência do freguês. É, aí você pode, se você for fazer pra vender, você pode colocar sal só com alho, sal temperado com alho, sal temperado com cebola, sal com ervas, sabe? Dá pra fazer ele ardidinho também, colocar um pouquinho de pimenta. Escuta, Luiz, isso na salada fica bom também? Nossa! Chico, não dá pra cozinhar feijão. Eu gosto de cozinhar feijão já com sal, porque o sal penetra nos grãos, então ele fica muito mais saboroso. Então, por isso que eu pensei, né? Porque na salada você vai ficar na superfície, é diferente, né, do feijão não, que ele penetra. Não, porque ele é fininho. Ele vai, é a mesma coisa de você usar o refinado. Aí, ó, ele é fininho. E aí, você cozinha o feijão só com sal, gente. Não precisa pôr mais nada. Ah, já tá pronto tudo. Já tá pronto. O feijão já vai sair tirado da panela, já temperado e já cozido direto e pronto pra comer. Direto para a sua boca. Direto para o estômago. Escuta, você nem experimenta? Não. Isso aqui vai pelo cheiro. Você tá igual eu, bicho. Isso aqui eu vou pelo cheiro. Não, mas eu quero experimentar. Experimenta. Mas como que a gente experimenta sal, Chico? É salgado? Dá pra sentir só o gosto do sal? Não, senhora. Você consegue sentir a erva? Claro. É porque você já está acostumado a usar ele. Sim. Mas eu sinto o sabor de muitos temperos. Muitos. Mas não tem nenhum específico, percebe? Não. Você viu que a gente colocou um monte de casca, não de tem. Alho, de cebola, mas específico não, porque tem vários. Então é um sabor de temperos. Eu vou falar para você. Quando eu fazia em casa, o meu ficava verdinho. Porque eu botava muito mais ervas do que isso aí. Mas é porque você colocava erva verde. Não, é aquelas orégano, essas coisas. Ele ficava escuro. Uhum. Não ficava assim branquinho. Mas isso aí, só tô falando que não tá errado, né? Sim. Fica você pode bom fazer também. Com sal grosso, rosa também. Que daí ele vai ficar eu fazia com sal rosa e pegava aqueles temperos do supermercado assim. Comprava granel e jogava lá pra bater, né? Sei. Legal. Então é isso, gente. Agora O importante é que ele esteja seco o tempero, só isso, né? O importante é o tempero estar seco. Agora o vidro também tem que estar seco. Tem, porque senão o sal empedra. Esse aí é o da visita? O sal da visita? Esse é o sal da visita. Vou dar de presente. A visita sou eu. Ela não quer se chamar de visita, quer se chamar do quê então, corpo? É, fica bem. Vou chamar de corpo, então. Corpo, é. Corpo. O que que o Chico é aí na sua casa? Um corpo. Não, eu sou uma voz. É. Uma voz. Não, mas você mostrou seu corpo agora mesmo. Agora eu mostrei, mas o povo tem gente que não conhece meu corpo. Inclusive tem gente, um monte de gente no seu canal que eu vi perguntando por que eu chamo as pessoas de corpo. É, você quer explicar? Eu vou explicar no seu, porque no meu já expliquei. É, porque antigamente eu tinha um restaurante e vinha muitas pessoas no restaurante, né? E aí eu queria chamar o nome de todo mundo, mas como que você vai lembrar? Até hoje eu tenho essa dificuldade de lembrar do nome. E aí eu comecei a falar, aí chegou um dia um amigo meu, eu falei, corpinho, você tá aqui, corpinho. Aí comecei a chamar o povo de corpo, corpinho, corpão. E ninguém acha ruim? Não. Porque é um genérico, né? Não. Às vezes...
Porque serve pra todo mundo. Então, mas aí eu não sou todo mundo. Eu quero ser eu. Quando você se refira a mim, você fale de um jeito, sabe? Que eu percebo o quanto... Você quer ser chamado do quê? Quanto você me valoriza ou não. Entendeu, corpo? Chico, eu uso o corpo pras pessoas que eu amo. É uma maneira carinhosa de chamar de... Oi, meu amor. Oi, querido. É uma maneira carinhosa. Mesmo porque corpo serve pra todos os gêneros. Por exemplo, às vezes tem uma pessoa que me elogia ou fala alguma coisa no comentário. E tá lá escrito user. Eu não sei se é homem ou se é mulher. O nome. User e abuser. Aí eu falo, agradecida, corpinho, porque serve pra todo mundo. E aí pegou o apelido, sabe? De tanto chamar o povo de corpo, porque nós... Por que corpo? Porque nós estamos num corpo, né? Nós não somos. É o nosso veículo aqui na Terra. Então, enquanto aqui estamos num corpo, então somos um corpo. E... Eu vou estar chamando de corpo você também. Ah, você já chama? Não. Eu já vi várias vezes você me chamar de corpo. Você? Aham. Só se foi no sonho, naquele que você estava sonhando esses dias. Eu nunca sonhei com você. Duvido. Mentirosa. Duvido. É, por que eu tenho que sonhar com você? Tá, vou relevar isso aí, tá? Você quer que eu sonhe com você? Eu não quero nada, mas eu tenho certeza que você já sonhou comigo. É impossível você não ter sonhado comigo. Uma pessoa de tal importância na sua vida. Você não pode não ter sonhado. Uma pessoa de tal importância. Mas se você quer saber, eu acho que eu também nunca sonhei com você. Todo mundo. Pronto, então, ó, tamo aqui. Todo mundo tem a mesma importância na minha vida, pá. Chico. Todo mundo. Todo mundo igual. Então tá bom. Fia, terminamos a receita? Então esse daqui é o seu sal. Use e não abuse, porque sal a gente não pode usar muito. Eu uso muito menos que você, sabia? É. A sua comida é bem temperada. Talvez ficou bem temperada porque você usou meu sal, verdade. Ai, meu Deus. Eu fiz comida ontem. Hoje ele fez a crepioca, ele queria aprender a fazer. Você pode pôr junto. A crepioca e o sal. Não, mas a crepioca tá no seu canal, eu não sei. Eu que filmei. Você a gente até se perde aqui, né? É. É. Ele que fez a crepioca hoje. Ficou... Sobrou? Sobrou. Ah, sobrou. Acho que sobrou porque não ficou boa. Olha aqui, gente, ó. Ela não tá mais tão crocante porque a gente já tirou do forno. Ó isso aqui. Mas se botar no forno, fica... Crack, ele faz crack. E ele acertou, porque ele gostou da crepioca, falou que é uma coisinha que dá pra comer. Não, eu acertei porque eu gosto de cozinhar e eu sei cozinhar. Porque eu ensinei direito, que eu sou uma boa professora. É por isso que você aprendeu. Tudo bem, vai. O importante é que saiu gostoso. É, Chico, confessa, vai. Confessa. Dá um braço a torcer pelo menos uma vez. Ó, torce. Pelo menos uma vez. Tá bom. Fia, então é isso aí. Depois você passa a crepioca. Depois eu passo a receita da crepioca que o Chico aprendeu a fazer. É, mas vai fazer bota no seu canal. É. Eu vou botar, claro. Depois eu ensino alguém, aí eu coloco no meu. Isso, tá bom? Isso. Mas você viu? Qual que é o segredo? É cozinhar sem medo. Não. Também, cozinhar com amor. Mas o segredo é a textura. A textura. Tem que ficar bem fininha. Tem que ficar, então, pra ficar fininha, ela tem que ficar bem molezinha, né? É mais mole que massa de bolo. É. Por isso que tem que pôr bastante ovo. Por isso que ela vai bastante ovo. Você Mas não pode você sabe que eu botei água no fim? Então, eu vi, acho que é por isso que... Algumas não ficou crocante, porque se você bota água, não fica crocante. Não. É igual a massa podre, né? É ovo. O segredo ovo. É ovo, gente. Nessa daqui, quanto que deu hoje? Umas 10, 12? Ah, umas 15. Umas 15. Foi usado meia dúzia de ovos, né? Pra 15. 5. 5 ovos, então. Foi usado assim. Então, você deveria, no final, quando você viu que estava grosso, acrescentado mais um ovo, não água. Ah, tá legal. Quando acontecer isso, porque o ovo, ele já vai deixar ela mais molinha. Legal. Então, beleza, tá bom. Beleza, corpinho? Então... Façam nas suas casas crepiocas e sais temperados. E sal temperado. Obrigado, Luiz. Agradecida também. Receita. É sempre uma delícia estar aqui com você. Comigo? Hoje a gente brigou hoje na crepioca de manhã. Como é que foi a briga? Porque eu falei, põe um pouco. Aí você, eu falei, tá bom. Você foi e colocou outra conchada. Daí eu fiquei puta da vida, porque eu falei, vai ficar grossa, não vai ficar crocante e não vai ficar boa. E não ficou mesmo a primeira, ficou grossa. E aí depois você seguiu o meu conselho e fez direitinho. Aí eu perguntei,
Por que que tem que ser do seu jeito? Por que que não porque pode ser do nosso jeito? Porque daí eu respondi jeito? O seguinte. É. Porque quando você filma o povo fazendo receita, você dá 1000 palpites. Uhum. E as pessoas ficam lá até que... Algumas ficam até que meio perdidas ou faz do seu jeito. Então eu falei, agora eu vou inverter os papéis. Eu vou dar o palpite e quero ver como que ele se sente. E você se irritou? Eu não me irritei. Eu levantei a voz porque eu... Eu quis me impor, porque eu estou ensinando as pessoas, quando fica muito palpite no ouvido, elas também podem falar alto, entendeu? É. Então, estou dando então, um exemplo. E nós dois, a gente tem, né? Um retruca, outro retruca. No fim dá tudo ninguém certo. Ninguém quer ficar calado. É isso aí, ó. Um cheiro! Legal. Ficou ótimo, Chico. Ficou bom. Ficou.